Fala, Big Geeks, tudo bom com vocês? Pois é, já faz um ano do lançamento da família iPhone 12. Já tivemos aí a chegada do sucessor, inclusive aqui no Brasil, a família iPhone 13. Eu estou aqui com o modelo 12 Pro Max com 256 GB de armazenamento que eu uso para os testes. Já encomendei o meu iPhone 13 Pro Max, deve chegar aí muito em breve, mas por enquanto vou brincando aqui com o iPhone 12 Pro Max. E resolvi fazer esse vídeo para poder falar como está o aparelho depois de um ano. Claro que não preciso nem dizer para vocês que ele continua excelente, continua sendo um aparelho incrível. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês porque vale muito a pena comprar o iPhone 12 Pro Max e até mesmo qualquer outro iPhone 12, particularmente a família Pro, para quem gosta muito de câmeras. Vou mostrar os principais recursos, as características, vou falar também sobre a bateria. Então, se você está pensando em comprar um iPhone, tá sem grana para ir no modelo mais recente, na família iPhone 13, mas quer investir na família iPhone 12, assiste esse vídeo aqui porque tá bem legal. Mas antes, não esqueça de deixar o seu like no vídeo e você que ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos e torne-se Big Geek, você também. Chama atenção aqui logo de cara no iPhone 12 Pro Max é como ele está muito parecido com o iPhone 13 Pro Max. Então quem está pensando em design nem vale muito a pena trocar porque os aparelhos são muito parecidos. Visto de trás, se você pegar a mesma cor, vai ser difícil notar alguma diferença. Eles realmente estão mais parecidos. Apesar de que o iPhone 13 Pro Max está um pouquinho mais pesado do que o iPhone 12 Pro Max. Visto de frente, você vai notar a diferença do notch, do recorte que fica aqui na parte superior, que está menor. Mas durante o uso da interface você nem vai notar alguma diferença, já que a Apple não está fazendo o uso desse aproveitamento da tela maior. Você vai sentir a diferença quando assistir vídeos, por exemplo, mas durante o uso da interface você não vai notar muitas diferenças. O interessante do iPhone 12 Pro Max é que mesmo sendo grandão, ele não é muito espesso, tem apenas 7,4 mm. Porém, ele é pesado. Tem um peso total de 228 gramas e a gente consegue perceber esse peso aqui segurando o aparelho. Até porque esses acabamentos mais premium costumam elevar o peso do smartphone e às vezes a gente tem aquela sensação errada de que um smartphone muito leve, ele também é muito simples e que se ele é mais pesado, ele também é mais top. E na prática nem sempre é assim, mas no caso do iPhone acaba sendo verídico. Visualmente o aparelho está muito bonito. Essa aqui é a versão na cor prata, que na verdade deveria se chamar branco, né? Porque o acabamento aqui é branco. E eu gosto muito do design do iPhone 12 Pro Max. O detalhe é que a tampa traseira tem um acabamento em vidro, mas é um vidro fosco. E algo que é bem interessante é que ele dificulta as marcas de dedos e até mesmo os arranhões. É uma tampa traseira bastante resistente. Ao contrário da borda em metal, feita em aço inoxidável. Com esse acabamento brilhante, ela é um ímã para marcas de dedos e também para arranhões, apesar de visualmente ser muito bonito. Se você tomar um certo cuidado, dá para você preservar o aparelho sem arranhões por bastante tempo. É só olhar aqui a minha unidade, notem que ela está impecável. Mas não há como negar também que qualquer deslize com certeza vai deixar aqui algum arranhão. Então você precisa tomar cuidado redobrado ou usar uma capinha, o que vai esconder aqui a beleza desse smartphone. Aqui temos em destaque as três câmeras traseiras e todas elas trazem 12 megapixels. Temos a principal com abertura de 1.6, a telefoto com um zoom de 2,5 vezes em relação à câmera principal e abertura de 2.2 e a lente ultra-wide com ângulo de visão de 120 graus e abertura de 2.4. Ele também traz um sensor LiDAR, que esse aqui é um detector de profundidade bastante avançado, que consegue medir a distância dos objetos. E repare aqui na moldura que abriga o conjunto de câmeras, que fica um pouquinho saltado em relação à tampa traseira, e quando você deixa o aparelho na superfície, ele fica, infelizmente, um pouquinho bambo. Aqui nessa lateral nós temos o botão liga-desliga, e aqui na outra lateral nós temos o botão de volume e também essa chavinha que é para poder silenciar o aparelho. E aqui nós temos a bandeja que suporta apenas um SIM card, já que o iPhone 12 Pro Max não traz entrada para cartão de memória nem suporte a dois chips físicos. Ele até suporta um segundo chip no formato eSIM,
que é o chip eletrônico, mas chip físico só tem um slot. O iPhone 12 Pro Max traz uma tela OLED de 6,7 polegadas com resolução de 2778 por 1284 pixels com a proporção 19,5:9 e taxa de atualização de 60 Hz. Ela traz suporte ao HDR10, Dolby Vision e traz um brilho total de 800 nits. É uma tela com uma qualidade muito boa, cores bastante vibrantes. Aliás, a calibração de cor aqui do iPhone 12 Pro Max é excelente. Só ficou faltando mesmo uma taxa de atualização acima dos 60 Hz, o que é corrigido no iPhone 13 Pro Max, mas ainda assim a gente tem uma interface bastante suave, eu vou falar melhor disso daqui a pouquinho. Temos aqui um display excelente, e o interessante é que as quatro bordas do iPhone 12 Pro Max são praticamente simétricas, exceto aqui pelo recorte na parte superior, mas elas trazem uma simetria. Inclusive a borda inferior é bastante fina aqui no aparelho. E uma das qualidades de você ter um iPhone é justamente o seu software. Essa versão já foi atualizada para o iOS 15. Isso que é o mais interessante, a atualização ela chega rapidamente aqui para o aparelho. Temos uma interface bastante rápida e também muito suave. Apesar do aparelho trazer taxa de atualização de 60 Hz, algo que chama atenção nos iPhones e particularmente aqui no iPhone 12 Pro Max é a suavidade da interface e a velocidade de transição, de resposta. A gente até tem a sensação de que a interface está rodando numa velocidade maior, tamanha a suavidade aqui quando você está utilizando o aparelho. Aqui mostrando para vocês a multitarefa, o interessante é que ele vai segurando aqui o histórico dos últimos aplicativos utilizados. Claro que ele não vai deixar todos aqui abertos em segundo plano, ele vai recarregar quando você abrir, mas ele sempre vai salvando o histórico para você reabrir apps que você já utilizou há bastante tempo. Então é interessante que ele vai preservando esse histórico aqui dos aplicativos e a interface tem uma velocidade excelente. Deslizando da direita para baixo, a gente acessa o painel de controle, que traz muitos atalhos aqui, dá para você acionar facilmente a lanterna, regular o brilho e também o volume do aparelho. E o interessante é que quando você aperta e segura, dá para você acessar uma segunda área de configuração. Por exemplo, você pode simplesmente clicar e ativar a lanterna, ou você pode clicar e segurar por um segundo e controlar a intensidade de brilho aqui da lanterna. Você pode deixá-la mais forte ou mais fraca também. Da mesma forma, você pode ajustar o brilho aqui diretamente no controle ou pode clicar e segurar para acessar outras funções do brilho. O mesmo aqui para o Wi-Fi, que você pode habilitar ou desabilitar. E se clicar e segurar, você também consegue acessar um painel com mais opções. E deslizando da esquerda para baixo, você acessa a central de notificações. Ele agrupa as notificações por aplicativo. Então, quando você clica aqui, olha só, ele vai mostrar um painel mais detalhado com as notificações. Eu, particularmente, não gosto muito dessa organização do painel de notificações do iPhone, mas acredito que é questão de costume, então pode ser que algumas pessoas acabem preferindo esse formato. Agora, além dos ícones que já estão presentes desde sempre nos iPhones, agora também é possível adicionar widgets, não só na primeira tela aqui, num painel dedicado, mas você pode colocar inclusive aqui na interface, ó. Basta você clicar aqui em mais e você pode selecionar um widget para adicionar a tela inicial. E ele também traz a biblioteca de apps, que é uma espécie de gaveta de aplicativos dos smartphones Android, porém aqui a organização é automática, ele vai organizando os apps automaticamente para você poder acessá-los de uma forma mais simples. Apesar desse aparelho já ter um ano, ele continua com uma performance excelente. Isso porque o iPhone 12 Pro Max traz o chipset produzido pela própria Apple, o A14 Bionic, um chipset hexa-core que também traz uma GPU da própria Apple, e o aparelho ainda conta com 6 GB de memória RAM. E quanto ao armazenamento, temos versões com 128, 256 e 512 GB. E algo que chama atenção é a velocidade aqui dos jogos e aplicativos no iPhone 12 Pro Max. Todos eles são bastante rápidos. Você vai rodar os games com detalhes no máximo e com excelente nível de fluidez. Isso porque os aplicativos que rodam aqui no iPhone 12 Pro Max passam pelo máximo de otimização. Temos aqui uma combinação de CPU e GPU bastante poderosas, somado a um sistema que foi projetado especificamente para esse aparelho. Então, com isso, a gente consegue ter uma performance excelente, tanto em jogos, quanto rodando os aplicativos, quanto rodando o sistema. Temos ainda mais desempenho com a família iPhone 13, com o chipset Apple A15, mas não é algo que a gente consegue perceber no uso do dia a dia. Isso porque o A14, até mesmo o seu antecessor, o A13, já consegue trazer uma performance excelente e você não vai sentir necessidade de mais desempenho nesse aparelho. Isso porque realmente a performance aqui está incrível.
o aparelho consegue surpreender na autonomia de bateria, mesmo trazendo uma capacidade que não chama atenção. São 3.687 mAh apenas, uma bateria pequena, mas que consegue durar o dia inteiro nesse aparelho. Eu fiz os testes de bateria e com brilho da tela em 45%, o iPhone 12 Pro Max gastou 4% durante uma hora de ligação, foram apenas 7% de bateria gastos assistindo uma hora de vídeo no YouTube, 3% gravando um vídeo de 10 minutos com app de câmera e navegar no GPS com o aplicativo Google Maps gastou apenas 8%. São marcas muito boas, isso mesmo com esse hardware poderoso, o iPhone 12 Pro Max consegue garantir o dia inteiro longe da tomada na maioria das situações. Claro que vai depender muito do seu perfil de uso, mas eu sempre consegui ter uma autonomia excelente aqui com esse smartphone. E além do acabamento, da tela e do desempenho, temos aqui um ótimo conjunto de câmeras com o iPhone 12 Pro Max. Ele traz 4 sensores de 12 megapixels, tanto frontal quanto os 3 traseiros. Todos eles trazem 12 megapixels e todos eles conseguem filmar em até 4K a 60 quadros por segundo. Traz estabilização de imagem para as gravações e outra coisa que eu gosto muito. O iPhone 12 Pro Max traz suporte ao HDR, não só para fotos, mas também para vídeos. É um recurso que funciona muito bem. Fiquei bastante surpreso aqui com o HDR para vídeos no iPhone 12 Pro Max. Ele funciona até mesmo quando você está gravando em 4K a 60 quadros por segundo. Existem aparelhos já que gravam também em HDR, mas a maioria deles é em 1080p a 30 quadros por segundo. E aqui no iPhone 12 Pro Max temos 4K a 60 quadros por segundo. Realmente muito interessante. Sobre as câmeras traseiras, temos a Ultra Wide com abertura de 2.4 e ângulo de visão de 120 graus, a principal com abertura de 1.6 e a lente zoom com abertura de 2.2 e um zoom de 2,5 vezes em relação à câmera principal. Das 3 câmeras, a única que eu não achei tão necessária é a lente telefoto. Tanto que em algumas situações, ao invés de usar a telefoto, o aparelho acaba optando por utilizar o zoom digital da câmera principal. E algo que me incomoda um pouco é que, às vezes, quando você está fazendo vídeos, por exemplo, existe a troca entre essas lentes, entre a lente zoom e a lente principal, quando está usando o modo zoom. Ele vai alternar entre o zoom ótico e o zoom digital automaticamente, dependendo da situação de luz. Isso incomoda um pouquinho porque você percebe essa troca. A lente ultra-wide é muito boa, mas ela sofre um pouquinho mais em situações com pouca luz e também traz o foco fixo. As câmeras traseiras trazem suporte ao modo noite e o interessante é que ele funciona de forma automática. Você não habilita aqui o modo noturno, o próprio aparelho vai escolher o tempo aqui de exposição para poder fazer a melhor captura possível. A qualidade é muito boa, mas aqui temos uma particularidade. Alguns smartphones, quando utilizam o modo noite, eles procuram realçar ao máximo a luz dos objetos, dessa forma capturando mais detalhes. Enquanto que no iPhone, a Apple optou por deixar a imagem mais natural. E por causa disso, o modo noturno não é exagerado nesse aparelho, ele fica mais suave, o que deixa a foto mais real, mais próxima à realidade, mas para isso a Apple teve que abandonar alguns detalhes da imagem que você consegue capturar com outros aparelhos usando o modo noite, mas que não aparece aqui nesse smartphone. O iPhone 12 Pro Max filma em 4K a 60 quadros com todas as lentes, porém não é possível trocar entre as lentes durante a gravação nesse modo, mas apenas nesse modo. Se você filmar em 4K a 30 quadros ou em Full HD a 30 e 60 quadros, dá para você alternar entre as lentes traseiras durante a gravação. O aparelho conta com o Face ID, que é excelente para desbloquear, mas algo que sempre me incomodou é que você tem que deslizar o dedo para cima para poder ir para a tela inicial. Infelizmente não dá para você desbloquear e já ir diretamente para a tela inicial, mas faz falta um leitor digitais. A Apple poderia colocar um sensor na lateral, assim como acontece com o iPad Air, por exemplo. Acredito que uma segunda opção de desbloqueio seria bem interessante aqui nos iPhones. O falante externo, ou seja, temos aqui dois aparelhos. E aqui mostrando para vocês o áudio, então, que é estéreo e a qualidade é excelente. Tem graves muito bons. Ele só não é muito alto. É basicamente não é extremamente Galaxy alto. A22, mas a qualidade do áudio é muito boa. Basicamente, e, olha só, mesmo traseira, tampando em cima, o áudio continua saindo aqui embaixo. E aqui mostrando o display de 6,7 polegadas. A qualidade da tela aqui é excelente, sem querer eu acionei o assistente de voz da Siri. Deixa eu baixar aqui, pronto. Tá aqui mostrando a tela de 6,7 polegadas. Temos um display OLED com suporte Adobe Vision, HDR10. A qualidade é excelente. Ele só não é perfeito por causa do recorte que rouba um espacinho aqui da tela.
Eu fiz o zoom para vocês poderem ver. Na geração 13, esse Note diminuiu de tamanho e acaba roubando menos espaço aqui da tela. Bom, galera, temos aqui um smartphone que foi lançado no ano passado, em 2020, mas ainda assim está custando bastante caro. Essa versão que está comigo aqui, o iPhone 12 Pro Max, com 256 GB de armazenamento, a versão que para mim acaba sendo a ideal, está custando na faixa de R$ 9.000, mas é possível encontrá-lo até por R$ 8.100. A parte boa é que o iPhone 13 Pro Max de 256 GB à vista, você vai encontrar entre R$ 10.000 e R$ 11.000, dependendo da loja que você for comprar. Ou seja, a diferença está beirando ali nos R$ 2.000. É uma diferença de preço considerável. E o iPhone 12 Pro Max continua sendo uma excelente opção, um excelente smartphone. Basicamente, as diferenças entre ele e o iPhone 13 Pro Max estão no desempenho, mas conforme vocês viram aqui, não falta poder de processamento no A14. Ele continua mandando muito bem e vai trazer um ótimo desempenho ainda por muitos anos. Agora, uma novidade do iPhone 13 Pro Max é a tela com taxa de atualização de 120 Hz. Essa sim é uma mudança bem interessante, um recurso no qual você vai perceber diferença em relação à tela de 60 Hz aqui do iPhone 12 Pro Max. Mas, como eu até falei durante o vídeo, a interface é tão suave, tão fluida, que a sensação que a gente tem é que a tela está até com uma taxa acima dos 60 Hz, porque realmente a interface do iPhone 12 Pro Max é bastante suave. E a principal mudança, essa sim, um fator importante, principalmente para quem gosta desse assunto, são as câmeras. Isso porque a lente ultra-wide do iPhone 13 Pro Max melhorou muito nessa geração, ganhando uma abertura maior, ganhando autofoco e suporte ao modo macro. A câmera principal também ganhou uma abertura um pouquinho maior na nova geração. E a lente zoom também aumentou o alcance. Agora temos um zoom de 3 vezes contra 2,5 vezes aqui do iPhone 12 Pro Max. São boas diferenças, boas novidades, mas eu não sei se justifica os R$ 2.000 de diferença. Então, se você está procurando o iPhone, se você quer muito um aparelho para passar muito tempo com ele, o iPhone 12 Pro Max pode ser uma boa escolha. Tudo bem que esse aparelho custa muito caro ainda. Talvez comprando importadores você consiga um preço mais em conta. Essa versão que está comigo aqui é a nacional. Consegui comprar em loja online, em promoção. Tem muitas lojas no varejo que estão oferecendo os iPhones com promoções, principalmente os modelos anteriores. Se você está atrás de um iPhone, vale muito a pena ficar de olho nessas promoções. É um smartphone onde, se você não faz questão de trocar de aparelho todo ano, se você pode ficar 2, 3, até 4 anos com o mesmo smartphone, o iPhone vai atender muito bem a vocês. Tanto que o iOS 15 foi recebido pelo iPhone 6S, um aparelho que foi lançado em 2015. Mesmo que você opte pelo iPhone 12 Pro Max, que não é mais o modelo atual, ainda assim você terá um suporte bastante duradouro e uma excelente performance, como vocês puderam ver aqui. Um aparelho que traz uma excelente performance, excelentes câmeras, uma bateria que vai durar o dia inteiro, tem um acabamento impecável, vem com a proteção IP68, mas no caso aqui desse iPhone, são 6 metros por 30 minutos sem sofrer danos. Ele pode cair numa piscina e ficar lá por meia hora e ainda assim vai continuar funcionando. Então temos aqui realmente um aparelho excelente, principalmente se você está querendo ficar muito tempo com o mesmo smartphone. Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esqueçam o like e você que ainda não é inscrito, se inscreva e torne-se Big Geek, você também. Grande abraço e até o próximo vídeo. Fui!